Olá pessoal, cá estamos nós e eu acabei de passar uma hora e meia, quase duas, no trânsito de São Paulo. Estou começando a subir a serra agora, não é? E eu dou uma encostada aqui, obviamente, não faça isso dirigindo, o que eu estou fazendo agora. Apesar que eu já fiz, não faço o que eu faço. Beleza? Só quero dizer o seguinte, o que salvou minha vida? Olha só, eu tenho aqui, não é? Uma garrafa de Chandon. Tá? Mas dentro eu não tenho só leite, eu tenho Oltabolic. Se você ainda não conhece esse shake, dá uma olhada. Já fiz vários vídeos sobre isso, tá? Dá uma olhada no shake Oltabolic. Salvou a minha vida. Trânsito de São Paulo, um inferno, parado, sem andar, lá na 23 de maio, depois na Anhangabaú. Terrível! Quase duas horas para chegar aqui do outro lado da cidade, uma hora e 15 minutos. Lá dos Jardins. Na realidade, nem nos Jardins, no Ibirapuera. Beleza, galera? Então é o seguinte, a gente tem que usar a inteligência, né, para disponibilizar as coisas, poder não ficar catabólico, né? Então daqui a minha saída hoje, eu tenho dois desses aqui na minha mochila que eu levei comigo, né? Água, né? E cycle, caso eu comece a ficar cansado. Galera, é isso aí, fique com Deus, eu vou subir a serra agora, be right back, don't you go away, we're here just for you. Peace.